Já preparei aqui o nosso café da manhã. O leite tá quentinho aqui, gente. E nós iremos tomar esse cafezinho que a gente ganhou, que é um café solúvel. Então, eu tava olhando a validade dele para não perder. Nós iremos tomar hoje com biscoitinho. Aqui tem um queijinho. E é isso. Já tomamos também o nosso suco de laranja. Eu já cozinhei essa verdurinha no vapor. Então, aqui tem um pouquinho de vagem picadinha. Vocês viram aí que eu comprei no vídeo de comprinhas de mercado. O link vai estar aqui no final para quem não viu. Cenoura e ervilhas frescas. Então, cozinho no vapor, logicamente sem sal. E na parte de baixo da água, eu já cozinho os ovos. Então, cozinhei 2 ovos. E aqui nessa frigideira eu coloquei um pouquinho de manteiga e um pouco de óleo de oliva extra virgem. Ajusto um pouco o sal, ou seja, eu coloco um pouco de sal. E depois eu coloco os ovos aqui. Posso servir nessa própria frigideira aqui, porque é como vai ser, na mesa. E é isso, gente. Fica um acompanhamento bem legal para uma carninha grelhada, para um frango. Pode ser assim também uma sugestão para um jantar. E só se a gente começa a verdurinha com os ovos, já tá aí uma alimentação completa. Porque tem verdura, tem legumes e tem a proteína aí dos ovos. E olha aqui o resultado, gente. Uma comidinha bem simples, não é mesmo? E aí, é claro que vocês podem fazer com a verdurinha que vocês tenham, com a verdura aí da preferência de vocês. E coloquei aqui essa colherzinha aí pra fofa. Então, é isso. A nossa saladinha que eu já mostrei pra vocês tá aqui. Mas Valentino tá fazendo ali uma pastinha, porque ele não come sem uma pastinha, gente. E aqui está a nossa mesinha de hoje. É bem simplesinha, mas eu gostei muito do resultado. Mesmo sendo de dia, coloquei uma vela, porque eu amo. Coloquei aqui nessa garrafa, que eu não tô usando mais vela, porque ela não fecha direito, ou seja, a rolha que veio não veda bastante. Então eu deixei ela para fazer de porta-velas. Ali continua com as tulipas, água e vinho. E pronto, eu vou comer só a salada e ele vai comer um macarrãozinho aí de primeiro prato. Então, é isso.